Ver como é bonito a natureza. A gente vê aqui, ó. A gente consegue ver aqui o encontro de várias borboletas aqui. A gente consegue ver aí essas borboletas bonitas. Vê como é lindo isso, pessoal. Vê como é gostoso a gente apreciar de perto a natureza. Vê como é bacana. Eu vou tentar ver aqui se eu consigo tocar ou até mesmo pegar uma. Vou ver se eu consigo tocar nessa daqui. Calma. Calma, coisa linda. Olha. Consigo tocar nela. Apreciar bem de pertinho. Coisa bacana. Ela sentou mais uma vez aqui. Saiu. É bonito, bonito mesmo. A gente tá bem pertinho aqui da natureza. E também levando a natureza aí para bem pertinho de vocês. Para vocês também observar como é bacana a gente tá bem pertinho aí da nossa natureza. Vamos tentar aqui mais uma vez. Ver que legal aí, ó. Ver que bonito. O show aqui que essas borboletas estão dando aqui. Olha.